Nobody but you, babe. Nobody but you, babe. Nobody but you, babe. You make my life complete. Saw the ball and the rolling, rolling like tumbleweed. Now stop rolling, grow my heart, and you I want to be. Nobody but you, babe. Nobody but you, babe. Nobody but you, babe. You make my life complete. Hoje a gente vai falar sobre o açúcar, sobre os alimentos doces. Será que eles são mocinhos ou vilões da nossa dieta? Confira o título do nosso programa. Especialistas alertam, nunca foi consumido tanto açúcar no Brasil. E o motivo não está no açucareiro, mas sim no consumo de produtos industrializados extremamente adoçados. Só nos últimos 15 anos, a quantidade de açúcar processado nos alimentos dobrou. De acordo com a Embrapa, em 50 anos houve a adição de aproximadamente mais de 5 colheres de sopa na dieta diária dos brasileiros. No ano passado, a organização Proteste mediu a quantidade de açúcar de 95 produtos industrializados e constatou: a quantidade de açúcar nos alimentos produzidos no Brasil é alarmante. Segundo a mesma pesquisa, é quase impossível uma pessoa comprar algum alimento industrializado sem ou com pouco açúcar. Quem está em casa pode ligar pelo telefone 3294, pelo facebook.com/uxtv ou pelo twitter@uxtv. E também pode acompanhar a programação da UXTV pelo site uxtv.com.br. O consumo de açúcar é alto. Segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, o ideal seria 50 gramas de açúcar por dia por pessoa. Devido à ingesta ser tão alta assim, em 2014 foi diminuído para 25 gramas de açúcar. Então a ingestão ela é elevada, que nem foi falado, devido à industrialização dos alimentos. Então, não só esses alimentos que eu vou demonstrar, mas em coisas, às vezes, embutidos, enlatados, em coisas que são salgadas, mas têm adição de açúcar como uma forma de conservante. Mas ele, por si só, nos produtos salgados, não atua como conservante. Porque para ele ser um conservante sozinho, ele teria que ter no mínimo 20% de açúcar. Mas ele contribui com a ingesta de açúcar que a gente ingere diariamente, e ele seria um conservante coadjuvante ali, porque ele está diminuindo a atividade de água. Quanto menor a atividade de água, menor a proliferação microbiana. É muito que se nota o consumo, né? Principalmente assim, final de semana, sexta-feira, as pessoas... Ah, hoje eu vou enfiar o pé na jaca, as pessoas dizem, né? E entram e comem mais açúcar que durante a semana. A gente nota um consumo diferente, né? E assim, a gente tem aquela coisa, o comemorar, é difícil tu comemorar com algo salgado, né? Ah, uma torta, um espumante, é o que geralmente as pessoas comem, um docinho, e fica prático, né? Então, esse é o suco de laranja industrializado, tá? Tanto de pêssego quanto outros sabores. Ele tem mais ou menos essa quantidade de açúcar, que são praticamente quase 200 ml de açúcar, tá? Num litro de suco? Num litro de suco, são 13 colheres de açúcar. Peraí, vamos mostrar aqui, porque realmente, olha, olhando essa medida assim em cima da caixinha de suco, a gente se assusta mesmo. Olha aqui, tudo isso de açúcar para essa embalagem de suco de um litro aí, né, Valéria? É bastante, né? É muito açúcar. E às vezes a pessoa consome achando que é uma coisa bem saudável, né? Então a quantidade de açúcar por dia seriam 50 gramas.
aqui já ultrapassou muito essa quantidade. Então, são 4 colheres a 5 de sopa por dia. Aqui são 13 só no suco. 50 gramas daria mais ou menos o quê, Valéria? Uma 5 colheres de sopa de açúcar por dia, no dia todo. Sendo que só em 1 litro de suco já dobrou as quantidades de açúcar durante o dia. E na bolachinha recheada, as crianças adoram, né? A bolachinha recheada também, ela tem 7 colheres de açúcar cada pacote de bolacha recheada. Então, é uma quantidade muito grande. O leite... Deixa eu só mostrar de novo aqui, ó. Uhum. Porque eu acho que visualmente falando, assim, a gente consegue ter uma noção. São 7 colheres de açúcar em um pacote. Então, a criança já ingeriu a quantidade do... ultrapassou a quantidade de um dia inteiro só em um pacote de bolacha recheada que geralmente as mães colocam nos lanches para as crianças. O que mais? O refrigerante. O refrigerante, vamos lá. O refrigerante, então, tá? São 5 colheres de sopa cada latinha. Então, se a pessoa tem o hábito de consumir uma latinha de refrigerante por dia, no final do mês ela vai estar consumindo 1,2 kg de açúcar. Só no refri? Só no refri. Daí aqui você trouxe, não é suco esse outro aqui, o que, que é? Esse é um suco, tá? Que é o néctar. Então, o néctar, o processo dele vai à adição de 50% de açúcar. Então, ele tem quase a mesma quantidade de açúcar do refrigerante. Então, quem opta por tomar néctar de suco está consumindo a mesma quantidade que o refrigerante. É apavorante, né? Então, não adianta nada trocar o refri pelo néctar, que a quantidade de açúcar é igual, né, Valéria? Em questão de açúcar, não. Mas em questão de outros aditivos que tem no refri, daí sim, né? A questão, então, do cereal matinal que é dado para as crianças também, tá? É muita quantidade de açúcar, então são 2 colheres de açúcar para uma porção de cereal. Então, aqui já foi a metade do consumo de um dia todo, só em uma porção de cereal. Eles são coloridos, as embalagens são atraentes e trazem personagens infantis. Sem falar na infinidade de sabores. O apelo para consumir doces é grande. Basta entrar numa loja como essa para comprovar isso. No Brasil, o consumo de açúcar por dia chega até 150 gramas por pessoa, enquanto a média mundial é de 57 gramas. Resistir a tanto apelo é difícil principalmente para as crianças, que precisam restringir o consumo. Adriana é mãe do Lucas, de 4 anos. Em 2012, após levar o filho ao médico, ela descobriu que ele tinha diabetes do tipo 1. Apenas o tio do menino tinha a mesma doença na família. Eles não queriam pensar que fosse isso pelo fato de ser uma criança pequenininha, né? Mas ela disse, não, deixa eu pedir pra ele. Ela foi lá e pediu o exame de glicose. Quando ele fez o exame de glicose, estava lá nas alturas, né? E desde então, aplicação de insulina, testezinho. O pior foi quando eu vim pra casa. Que daí era eu que ia ter que cuidar dele lá. Ele estava sob os cuidados dos médicos, das enfermeiras, enfim. Mas quando eu vim para casa, daí caiu a ficha. Quanto mais cedo os pais alertarem para os sintomas, melhor. O diabetes, na criança, ele é detectado por sintomas que são de muita sede. E ele tomava muito líquido. De excesso de urina. Na época ele usava fralda ainda e eu cheguei a usar 2 ou 3 fraldas noturnas. E passava todo o xixi. E perda de peso. Ele emagreceu bastante, em torno de uns 2 quilos em uma semana. Segundo a Federação Internacional de Diabetes, o número de casos da diabetes do tipo 1 aumentou em 3% no mundo, principalmente entre crianças e adolescentes menores de 14 anos. O diabetes tipo 1, ele costuma acontecer por uma destruição das células que produzem insulina. Esse diabetes tipo 1 é causado por anticorpos, é uma doença autoimune. O diabetes tipo 2 costuma acontecer em pessoas mais velhas, em geral acima dos 40 anos, porém essa idade tem ficado cada vez mais precoce devido ao grande aumento da obesidade infanto-juvenil. E para evitar as doenças causadas pelo excesso de peso, é preciso resistir às tentações das prateleiras dos supermercados e apostar na mudança de hábitos. É o que fez a família de Janaína, de 3 anos. Mesmo sem restrições médicas, a mãe Fabiane começou a se preocupar com a alimentação da filha ainda antes de ela nascer. Os cuidados com a alimentação dela começaram, inclusive, na gestação, né? Aliás, muito antes, que foi
na pré-gestação, quando eu, como eu como nutricionista, sempre cuidei muito da minha alimentação, né? Mas efetivamente, assim, quando ela começou a parte da alimentação, mesmo sem ser o leite materno, a gente teve, sempre teve esse cuidado de, principalmente do açúcar, né, dos refrigerantes, salgadinhos, enfim. A Jana, desde que ela nasceu, o açúcar a gente nunca acrescentou na alimentação dela, né? Inclusive os alimentos que a gente optava para ela, industrializados, a gente sempre procurava sem açúcar, sem a adição, né, artificial de açúcar. A gente conseguiu segurar essa alimentação com ela, assim, mais regradinha, mais natural, vamos dizer assim, até uns dois anos e meio. A partir do momento que ela começa a entender o que é esse mundão que está aí fora, o interesse começa. Então, também a gente teve esse cuidado, né, também de não criar uma batalha e tornar justamente o proibido o atrativo, né? Algumas doenças, como a diabetes do tipo 2, podem ser evitadas com cuidados na alimentação. Para outras, como a diabetes do tipo 1, é preciso saber conviver com uma realidade diferente. E ele chegou a te pedir no início o porquê disso tudo está acontecendo com ele? Sabe, ele nunca pediu, porque para ele isso é normal. A vida que ele tá levando, eu procurei, claro, pra mim por dentro assim é horrível, né? Mas eu tento passar pra ele que isso que ele tá vivendo é normal, que essa é a vida dele, essa é a vida normal que ele vai ter que ter. O carboidrato, em geral, ele se transforma em açúcar. Tanto a farinha de trigo branca, quanto o milho, quanto até as frutas. Tem a frutose, que ela também vai aumentar o índice glicêmico da pessoa, se foram diabéticos. Tá? Se não, não. Ela, como tem quantidade de fibras, então tem que ter cuidado no todo na alimentação. Não somente o açúcar esse, mas a quantidade de carboidrato que é ingerido. Uma coisa é você consumir pão, massa, carboidratos através de batata, beterraba, cenoura, leguminosas também, né? E isso é um fato que é interessante para o organismo, porque esses alimentos contêm vitaminas, sais minerais. Uhum. E já o açúcar, só por ele só, ele é chamado de caloria vazia. Então, assim, ele só dá energia. Ou seja, assim, tu pode ver, digamos, vestibulandos, o nosso cérebro, ele funciona à base de glicose. Então, assim, mas você come um arroz integral, ele vai se transformar em açúcar no organismo. Mas um processo metabólico natural e não assim, ao passo que você come o açúcar puro, ele já vai direto, ele já é desdobrado, então não precisa ser metabólico, ele já vira glicose muito mais rápido. Então é totalmente diferente, ele não tem nada de vitaminas, nada de nada. Mas eu concordo com o que a Carmen disse, vai muito do hábito domiciliar. Se a família já tem o hábito de consumir aquilo como rotina, a criança ela vai achar que aquilo é o certo, vai desenvolver o paladar. As casas que consomem isso esporadicamente, e isso acaba que se dá preferência para outros alimentos. Essa questão do vício do açúcar, ele realmente vicia devido a ativar a serotonina, que são os hormônios do prazer. Olha, eu como ultrapassei os 3 dígitos já, eu gosto de doce. Gosta? Gosto, mas acho que eu prefiro salgados. É? Uhum. E você, Irã? Passa o microfone para ele, por favor. Eu também prefiro salgado, mas costumo usar açúcar mascavo em casa. Não sei se é melhor, se é mais saudável.
listen to the doctor. I know angry no good. Então pode ligar pelo telefone 3218-2194 ou fazer contato pelo facebook.com/uxtv ou pelo Twitter no @uxtv. E também pode ficar ligado pelo site uxtv.com.br para conferir a programação 24 horas por dia ao vivo. Eu acho e tenho absoluta convicção que o grande problema e o grande vilão hoje é a indústria. Ela busca lucro. Não é o açúcar. Não é o açúcar, com certeza, não é o açúcar. Veja bem. Quando a madrinha da gente vai no hospital visitar o bebê, que docinho que ele é. Nós aprendemos isso lá na maternidade ainda. O açúcar faz parte de nós. O que está sendo é assim, ó, para fazer um biscoito tem que enfiar um monte de açúcar, é por causa que o lucro é fácil. O açúcar é barato. Então, se eu vendo uma torta a R$40 o quilo e eu boto meio quilo de glacê, eu estou ganhando dinheiro. Estou vendendo o açúcar a R$40. Olha, eu acredito o seguinte, o açúcar ele não é o vilão, né? Que nem eu concordo com o colega Raul aqui, né? O problema, assim, eu separo o seguinte, a indústria, né, é um pouco diferente do nosso segmento que a gente atua, né? Então, assim, ó, é claro que tu vai consumir um açúcar, um alimento com alto teor de açúcar e gordura em excesso, assim como várias outras coisas na vida, vai te dar um efeito negativo lá na frente, né? Então, eu acho que a indústria é pior ainda, né? Os produtos industrializados, embutidos, que nem comentaram antes no bloco anterior, né? São produtos ainda mais prejudiciais à nossa saúde, né? E produtos mais naturais, que é o que a gente trabalha, né? Produtos mais frescos, né? Com ingredientes mais selecionados, mais naturais, desde que consumido em quantidades adequadas e dentro de uma normalidade, eu acredito que não faça mal à saúde. Eu uso açúcar, sim, porque, na verdade, o adoçante ele só é recomendado para quem tem diabetes, não para quem não tem essa doença. O problema não é em ingerir açúcar, e sim na quantidade que a gente ingere no total do dia. Que foi o que os empresários aqui colocaram, né? E com certeza eu concordo que os alimentos industrializados, eles são cheios de conservantes, de corantes, que são cancerígenos, que trazem outras doenças. Mas quando é abusado, além desses conservantes, e o açúcar também vai fazer mal, existem dados, existem estudos que mostram que o açúcar em excesso faz mal, sim. Isso de dar uma compensação assim, com a criança... É em função da nossa vida corrida mesmo, né? E assim, então, eu vejo o seguinte, eventualmente sim, mas com certeza a criança precisa muito mais de uma atenção do que simplesmente um alimento para ela passar aquela ansiedade. Elas acabam se detendo ao alimento, né? Como forma de conforto. No caso, isso acaba se desenvolvendo mais na fase da infância, né? Hoje em dia, principalmente as crianças, acabam ficando muito tempo sozinhas em casa, e aí acabam comendo em frente à televisão. O comer em frente à televisão, elas acabam não se dando conta da quantidade que elas consomem. Então, o que elas têm em casa para comer normalmente? Uma bolacha recheada, um cereal matinal, e ambos ricos em açúcar. E aí elas vão para frente da televisão e acabam consumindo. Ou até mesmo na chegada dos pais, né, como forma de conforto, eles fazem essa oferta, né? Ah, cheguei com um docinho, cheguei com uma barra de chocolate. Tudo isso para agradar o filho, porque muitas vezes eles não têm tempo para dar aquela atenção que eles gostariam. Tudo tem que ter um equilíbrio na vida, como já foi falado aqui, né, mais do que uma vez. Tudo que é consumido em excesso vai fazer mal. Então, se tiver um equilíbrio, se for uma coisa consumida esporadicamente, enfim, acho que não vai ter problema nenhum, né? Contanto que não haja um excesso, aquela coisa de consumir diariamente muita quantidade, né, de açúcar em vários alimentos, né? Então, cada 3 colheres de chocolate achocolatado são 2 colheres de sopa de açúcar. Vou pedir para você mostrar lá para aquele cinegrafista, Moacir. Isso, Moacir Perini, aí, ó. 3 colheres, 2, tá? E é o outro que faltou também foi o leite condensado. Então, uma caixinha de leite condensado tem praticamente 17 colheres de açúcar. Então, é 1 colher de sopa de açúcar cada balinha. Esse açúcar é o mascavo, né? Como ele falou que ele consome o mascavo, esse, nutricionalmente falando, é um dos melhores, porque ele conserva
todas as vitaminas dele, o ferro, o cálcio, está presente no mascavo por não ter passado o processo de refinação. Depois temos o açúcar, é o demerara. Demerara é um açúcar, ele é um açúcar que foi feito só um processo, né? Então, ele não tem nada de aditivos para branquear. Então, um açúcar muito bom também. Depois entra o açúcar cristal. O cristal é esse mais consumido, que é esse granuladinho aqui, tá? É o mais comum, né, Valéria? Mais comum. Esse aqui, ele já foi retirado todas as vitaminas, minerais, e ele tem aditivos para branquear que são agressivos à saúde. Esse é o açúcar refinado, que ele foi feito mais um processo ainda de branqueamento. Então, ele também não tem benefícios nenhum, ele só tem calorias. E esse é o açúcar de confeiteiro, que ele foi adicionado amido para deixar mais leve para a confeitaria poder fazer os produtos para que o açúcar não se una e não desmanche. Os dois tipos de adoçante, então, que é os artificiais e os naturais. Os artificiais, que é a sacarina, o ciclamato e o aspartame. Esses adoçantes não são mais utilizados, são proibidos à venda em países de primeiro mundo. O Brasil, como é terceiro mundo, ainda está nas prateleiras. Depois a gente tem a sucralose, que é um novo adoçante, em que esse adoçante ainda falta estudos, mas por enquanto os estudos falam que ele é muito bom, porque ele vem da cana de açúcar, então ainda está sendo bom, mas ele também é modificado. E tem o stevia, que para mim é o que eu indico, que é o natural. Então, eu trouxe a planta. Que vem dessa plantinha aqui, olha só que legal. Então, pode ser utilizado a planta também. Pode tirar umas folhinhas da planta e adicionar no suco. Então, esse é o mais natural de todos os adoçantes, é o stevia. A torta é a Condessa, tá? Ela leva leite condensado e o creme com abacaxi. O abacaxi, ele não é o industrializado, nós mesmos pegamos o abacaxi in natura e colocamos aí para fazer a conserva, na verdade, um pouco de açúcar, mas bem menos do que a quantidade que tem numa lata de abacaxi, a quantidade de açúcar, se fosse fazer a medida, pena que a gente não fez. É, e já fica mais saudável, isso, né? Isso, já fica mais saudável. Ela é uma torta light, porque ela vai bem menos açúcar que uma torta normal. Rede de Olhares vai ficando por aqui. A gente se encontra numa próxima. Até mais. Come down the roses, come in the maze. Come to for the water hall. My friend say don't stop me talking. I deliver pain, I know. I gonna break up this signify, cause somebody's got to go. Jack give us white $2, gonna tell and get some marine. Kids on the street and George stop and knock her down. I'm black in the eye. She get my home, tell her husband the light up. Start me talking, I deliver faint, I know. I gonna break out the signifier, cause somebody's got to go. Some money, good beauty shot. Behind this home, she began to stop. She take me, baby, around the block. Gone to beauty shop while I get my head sucked down. Start me talking, I deliver faint, I know. I gonna break up the signifier, cause somebody's got to go.